Oi, oi, gente. Hoje eu tô aqui com a Brastemp eletrônica. Hoje ela vai lavar uma carga de roupas coloridas. Aí varia entre camisetas e bermudas jeans. Eu vou ligar ela. Eu vou pôr ela aqui no nível médio. Tipo de roupa colorida. Eu não quero pré-lavagem. Então vou pôr ela aqui no molho. 2 enxáguas e água quente. Mas eu não vou deixar ela aquecer a água. Ah, eu esqueci de pôr meu sabão em pó. Só vou deixar ela com a água morna. Deixa eu ver se minha água aqui tá ligada. Pronto. Nível médio, colorida, molho, tá certo. O problema dela aqui é que ela quebrou aqui, por isso que não dá pra eu pôr o espelho dela. Bom, eu volto assim que ela terminar o ouvir. É assim que ela terminar de encher. Aí eu vou cancelar o ciclo dela. E eu vou pôr ela no pré-lavar pra vocês verem. Aqui no pré-lavar ela usa 2 válvulas, que é a válvula do alvejante e a válvula do pré-enxágue, da pré-lavagem. E aqui ela usa da lavagem principal. Depois eu vou passar uma água aqui nesse dispenser para sair o resíduo. E eu volto daqui a pouco. Ai. Às vezes ela dá um erro. Um erro não, né? Às vezes isso acontece desde a primeira vez que eu testei ela. Gente, espera aí que eu vou fazer ela voltar a funcionar para os 2 lados. Agora eu consegui. Vou passar aqui pro pré-lavar, que a agitação dele é mais forte. Olha, quente.
Quando eu for trocar o capacitor dela, quando eu virar ela. Aí, ó, já tá dando erro. Quando eu for virar ela, eu vou ver se eu transformo ela em 220. Porque aí eu tenho, ó, o capacitor. Ó, eu vou ter que trocar o capacitor, motor, válvula. Tem que trocar praticamente tudo nessa máquina. Vou passar ela aqui pro molho. Pra ela aquecer logo a água. Vou passar ela aqui pro nível alto. Nossa, eu esqueci de dar pausa. Gente, ó, não sei que parte que eu pausei, eu esqueci de despausar. Mas ela tá aqui, ó, nível alto.
Pronto, agora ela ligou a resistência para aquecer a água. Bom, gente, foi isso. E tchau.